Pacientes que têm migrânia, geralmente eles têm náuseas e tem fono e fotofobia. Meu nome é André Porporati, sou dentista, professor e pesquisador na Université de Paris, na França, e aqui neste perfil eu ensino dentistas a terem segurança no diagnóstico e resolverem 100% dos seus casos de bruxismo, DTM e neuropatia. Fonofobia é o barulho incomoda. Fotofobia é a luz incomoda. O paciente, quando está tendo uma crise de migrânia, ele geralmente tem que ficar mais isolado, num lugar escuro. O cheiro incomoda. Quando o cheiro incomoda, chama-se osmofobia. Isso é na migrânia. Na cefaleia do tipo tensão, não tem náuseas, tá? Pode ter fono ou fotofobia. Nunca as duas. O paciente nunca tem as duas aqui na cefaleia tipo tensão. Quando tem as duas, é mais característica de migranosa, do tipo enxaqueca. Beleza? Se você quer saber mais sobre isso, escreva ATM aqui nos comentários para receber uma aula completa sobre o assunto.